Tudo bem com vocês? Eu sou Eliane Prado, criadora do canal Eli Crochê Artesanato. Pessoal, hoje nós vamos aprender mais um modelo de barrado em crochê para panos de prato. Será o barradinho de número 150. Eu fiz ele na Então, pessoal, vou passar algumas informações deste barradinho de hoje. Aqui, o meu pano é um tamanho de 50 por 70. Eu fiquei aqui com três motivos. O tamanho aqui do meu barrado no fio de tex com 5% 100% algodão, eu fiquei com 16 centímetros, ok? Então, pessoal, se vocês observarem, ele é um barrado que ele é bem vazado, né? Ele tem... A gente trabalha bastante quadradinho vazio. Então... Eu achei que eu não gastei tanto material assim, tá? Por ser um barrado grande. E se você trabalhar com um tex, né? Maior, ele vai ficar mais é, comprido aqui, certo? Então, pessoal, vamos lá para as informações. O múltiplo deste trabalho ele é 22 mais um. Daqui, ó, até aqui eu tenho 22 pontos caseado, né? Agora, daqui, ó, dessa divisão até antes aqui da divisão, ó, mais 22 caseados, dessa divisão até antes aqui, ó, esse quadradinho vazio, eu tenho 22 caseados e mais um aqui que eu preciso pra fazer aqui o cantinho para as extremidades ficarem iguais. E outra coisa, pessoal, esse barradinho eu trabalho até a carreira de número 20 aqui, ó. Direito e avesso, direito e avesso. Depois que eu terminei essas carreiras, eu vou trabalhar um motivo de cada vez, aí eu trabalho aqui mais onze é, carreiras, né? Em total, a gente fica com 31 carreiras, só que quando você chega aqui, né? para começar a vigésima primeira, você vai fazendo direita vez, direita vez, quando você vê já acabou, é rapidinho, tá? Esta parte aqui da ponta do barrado. E depois a gente faz aquele acabamento clássico, né? Que são... As três correntes e o um ponto baixo, então, pessoal, eu utilizei aí três vezes 22 caseados, fiquei com 66 caseados mais um que eu preciso, 67 caseados para fazer este barradinho. E aí, pessoal, gostaram da opção de trabalho de hoje? Se já gostou, deixa aquele like, aquele joinha, compartilha os vídeos. Na hora da inscrição, ativa pessoal o sininho. Para você ficar recebendo notificação de vídeo quando eu postar no YouTube e lá nas redes sociais, no Instagram, Eliane Prado 03, você fica sabendo das novidades que eu trago aí para o canal. Pessoal, outra coisinha que eu queria pedir para vocês, eu sei que às vezes assim vocês estão, né, concentradas fazendo o barradinho aí de vocês, né, carreira, a carreira que eu vou explicando, mas se porventura entrar algum anúncio no meio do vídeo, assistam porque aí vocês vão estar ajudando o canal aí a crescer, tá bom? E pessoal, referente a material, vou deixar aqui abaixo do vídeo no box de informações, tá? Lá também tem o meu número do WhatsApp para quem quiser mandar a foto aí dos trabalhos executado aí pelas videoaulas que eu posto aí no YouTube, certo? E comente também. Eu adoro ler o comentário de vocês, eu também respondo e Seria isso por hoje que eu queria passar para vocês, tá? Dúvidas é só me perguntar lá no Instagram, aqui pelo número do WhatsApp ou aqui abaixo mesmo do, do, do vídeo nos comentários. Pessoal, então eu vou organizar a mesa aqui e nós vamos começar a fazer este lindo barradinho. Vamos começar o nosso trabalho pelo lado direito do pano. O meu caseado é separado por duas correntinhas. Aqui vamos subir três correntes, vamos fazer o nosso cantinho de borda com mais dois pontos alto dentro do caseado e um aqui na base. Duas correntes e ponto alto, duas correntes e ponto alto. Então nós vamos fazer uma carreira aqui toda de quadradinho vazio, cada quadrado separado por duas correntes. E o último caseado lá do outro lado do pano, nós também temos que colocar os quatro pontos alto. A primeira carreira, então, de quadradinhos vazio, no último caseado, eu coloquei quatro pontos alto. E a próxima carreira de número dois, subam três correntes, virem o pano e nós vamos novamente fazer. Os mais três pontos alto aqui e vamos repetir todos os quadradinhos de base então são duas carreiras aí com os cantos né de quatro pontos alto e depois a gente vai fazendo duas correntes e um ponto alto para a gente poder fechar o quadrado vazio repetir aqui a carreira igual, né? Aqui a primeira fase aqui que nós fizemos. Ó. Então é só fazer assim até o final e os quatro pontos alto lá também. Então pessoal, a segunda carreira foi a repetição da primeira carreira. Estamos aqui do lado avesso do pano agora e assim eu fui trabalhando até o finalzinho aqui, repetindo também quatro pontos alto. Para a próxima carreira eu subi três correntinhas, já virei meu pano, já fiz mais três pontos alto e adiantei, pessoal, seis quadradinhos vazio, tá? Então, sempre meu canto de borda aqui, ó, vão ser a, os quatro pontos alto. Então, de vez em quando, eu vou vir já com ele pronto, tá? Então, depois que eu fiz aqui é, seis quadrados vazio nós vamos ter que preencher aqui três quadradinhos de base. então contando com este primeiro ponto aqui eu vou ter um segundo, terceiro e quarto ponto Lembrando que dentro dos quadradinhos sempre eu coloco dois pontos altos e um aqui na base. Vamos precisar de mais um quadrado aqui preenchido, um ponto aqui na base, então, nós vamos ficar aqui ó, com três, seis, nove, dez pontos alto, certo? Agora, nós vamos precisar fazer mais alguns quadradinhos, então, ó, duas correntes, ponto alto, duas correntes, ponto alto, que a carreira de número 13 eu dei uma adiantada. Então, início que ficamos com quatro pontos altos, seis quadrados vazio, cada um separado por duas correntes. Aqui eu fiquei com um total de dez pontos altos, sempre dois pontos altos dentro de cada quadradinho e um em cada base aqui. Então, eu fiquei com dez pontos, aqui eu fiquei com doze quadrados vazio. Aqui no próximo quadrado de base, vocês vão colocar um, dois, três, quatro pontos altos. E depois vão fazer seis quadrados vazio. A partir daqui já começa a repetição aqui do início da nossa rosa, tá? Então, aqui dez pontos alto, doze quadrados vazio e quatro pontos alto. Aqui seis quadrados vazio. Aqui eu repeti os dez pontos alto. Aqui, pessoal, o final ele fica diferente lá do início, porque. O desenho da rosa, ela é meio curvadinha. Então, para dar o espaço, né, do botão que fica embaixo, ele tem que dar mais quadradinhos aqui no final. Então, o finalzinho aqui eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze e quatro pontos altos. Para a quarta carreira, eu já subi três correntinhas. Virei o pano, tá? Esse aqui eu sempre vou vir com ele já adiantado. Já fiz aqui mais três pontos alto e fiz aqui um total de dez quadrados vazio. Deixei dois aqui sem fazer porque nós vamos preenchê-los agora, tá? Então aqui, ó, dá uma paradinha, qualquer coisa, e observe sempre o lado do pano para vocês não se confundirem. Então agora a gente tá indo do final pro começo do trabalho. Então a gente tá trabalhando aqui o barradinho do lado avesso. Então Aqui eu vou preencher com pontos alto. Aqui eu também vou ter que ter dez. Aqui eu já tenho um, aqui, dois, três, quatro, cinco, seis, aqui o sétimo, oitavo, o nono ponto aqui e o décimo ponto aqui. Aqui a gente tá começando a fazer a, a rosa. Aí, eu faço duas correntes, conto um, dois, no terceiro ponto de base, eu coloco um ponto alto e completo aqui até eu ficar com dez pontos altos aqui. Então, eu já tenho um. Então, aqui, pessoal, eu fiz o um total de dez pontos alto, Fiz aqui quatro quadrados vazios, cada um separado por duas correntes, e aqui é a divisão de um motivo para o outro. A gente sempre vai repetir esses quatro pontos altos. A partir daqui agora vocês vão fazer a mesma coisa: dez quadrados vazios aqui no início, dez pontos altos, um quadrado vazio, dez pontos altos e vão repetindo essa sequência, certo? Aqui no final vocês vão apenas preencher, né, dois quadrados vazios e vão completar o restante dos pontos aqui. Mas aí eu mostro para vocês. Então assim ficou a carreira de número 4, dez quadrados vazio né? Os quatro pontos altos, dez quadrados vazios, dez pontos alto, quadrado vazio, dez pontos altos. Aqui nós ficamos com quatro quadradinhos vazio, quatro pontos altos e aqui dez quadrados vazios, dois, quatro, seis, oito, dez e assim a gente foi repetindo. Por toda a carreira aqui no finalzinho, como orientado, né? Colocamos total de dez pontos altos, ficamos com quatro quadrados vazios. Próxima carreira, já façam aí o cantinho conforme orientado e aqui, pessoal, depois que eu virei, eu adiantei quatro perdão, adiantei três quadradinhos vazio aqui, ó. Cada um separado por duas correntes. Agora, nós vamos preencher este quadradinho aqui de base, deixa eu só arrumar a linha aqui no meu dedo. Então aqui, ó, nós estamos agora do lado direito, estamos indo do começo para o final do barrado, tá? Lembrando que as pontas elas, elas terminam diferentes. Então aqui, ó, eu fiz um quadrado cheio, vou fazer agora dois quadrados vazios, duas correntes, conta terceiro ponto de base. Um ponto alto, duas correntes. Terceiro ponto de base, um ponto alto. Então, aqui ficamos com dois quadrados vazio. Agora, eu preencho aqui todos os pontos de base e mais o um quadradinho à frente. Aqui eu já tenho quatro, cinco, seis, sete pontos alto. Um quadrado aqui vazio, duas correntes. Terceiro ponto de base, eu coloco um ponto alto e aqui, pessoal, nós vamos completar todos esses pontos de base. Aqui ficamos com sete pontos alto A partir daqui, pessoal, nós vamos apenas repetir os dez quadradinhos vazios. Aqui os quatro pontos alto. Deste lado aqui, ó, nós vamos fazer igual o início, tá? Três quadrados vazio, e a partir daqui, ó, nós já vamos colocar esta sequência aqui de pontos, tá bom? Então, vão fazendo assim. Aí, sempre mais o um início e um o final eu mostro para vocês. E o resto vocês vão seguindo fazendo conforme eu vou explicando aí a cada carreira. Quinta carreira aqui terminada, conforme eu expliquei no bloco anterior, a colocação dos pontos. Dúvidas? Só voltar um pouquinho o vídeo. Dá uma paradinha e observe como foram colocados os pontos. Aqui no finalzinho, pessoal, depois dos sete pontos altos, nós repetimos os dez quadradinhos. Ó, dois, quatro, seis, oito, dez quadrados e quatro pontos altos. Para a próxima carreira, tá? O canto aqui sempre vai ser, né? Quando a gente virar três correntes e mais três pontos altos. E aí, eu repeti aqui nove quadradinhos. Fiquei aqui já com nove quadradinhos prontos, cada um separado por duas correntes. Este quadrado à frente de base que nós vamos preencher, quatro pontos alto aqui. Ó, então ficou assim, ó. Nós estamos agora do lado avesso, indo do final pro começo do trabalho. Lembrando, que os cantos eles ficam diferentes por causa da posição da florzinha. Agora que nós vamos preencher também esses pontos aqui de base. Então, aqui eu já tenho quatro pontos alto, aí eu continuo preenchendo aqui até o quadradinho. Lá nós vamos repetir. Então, aqui pessoal, nós, né, colocamos. Os nove quadradinhos vazio, cada um separado por duas correntes, aqui nós ficamos com três, seis, nove, dez pontos altos aqui repetimos o quadradinho e do lado oposto ficamos com sete pontos alto. repetimos os dois quadradinhos aqui, cada um separado por duas correntes e quatro pontos alto. a partir daqui ó, colocamos um, dois, três quadrados vazio. Aqui é a divisão de um motivo para o outro, quatro pontos alto. E agora, daqui agora, né, por diante, nós vamos colocar igual aqui o início, ó, nove quadradinhos vazio. E vamos repetir essa sequência da rosa aqui, ó, no outro desenho. Finalizei então a sexta carreira, que ficamos com quatro pontos alto, nove quadrados vazio aqui, dez pontos alto, quadrado vazio, sete pontos alto, dois quadrados vazio. Quatro pontos alto, três quadrados vazios e quatro pontos altos aqui já é repetição igual eu expliquei ali no início aí eu fui fazendo aqui por toda a extensão do pano no finalzinho aqui ó terminei com quatro pontos altos três quadrados vazio e quatro pontos altos para a próxima carreira já fiz as três correntes virei fiz todo o processo do canto e também, pessoal, adiantei aqui, ó, mais três quadrados vazio e quatro pontos altos, ó, um ponto para cada ponto de base aqui. Eu adiantei, certo? Agora nós vamos preencher esses dois quadradinhos de base aqui. Aqui nós já estamos na sétima carreira. Então aqui dentro a gente coloca dois pontos alto e um na base, sempre. Eu faço assim para poder dar certinho aí a quantidade de ponto depois para poder fazer quadradinhos por cima. Então, ó, ficamos aqui com três, seis, nove, dez pontos alto, Vou fazer aqui, ó, duas correntes, terceiro ponto de base eu coloco um ponto alto. Agora nós vamos preencher aqui os pontos aqui de base. Aqui ficamos com um total de quatro pontos. Alto, Vamos preencher estes dois quadradinhos à frente. Aqui sempre dois pontos alto dentro do quadrado e um ponto aqui na base. Então assim, ó, a gente preencheu e vamos fazer aqui ó mais três pontos alto aqui, ó. Então aqui ficamos com ó três, seis, nove, doze, treze pontos alto. Vamos fazer duas correntes. No terceiro ponto de base aqui, ó, fecha um ponto alto para fazer um quadrado vazio. Agora, pessoal, nós vamos colocar dois pontos altos aqui dentro e vamos colocar ponto alto sobre ponto alto tudo aqui, ó, até o último pontinho. Então aqui eu já tenho quatro pontos alto. Então aqui, pessoal, a minha sétima carreira. Ficamos aqui com quatro pontos alto: três quadrados vazio, treze pontos alto, quadrado vazio, treze pontos alto. Aqui, nove quadrados vazio. Aqui a é divisão de um motivo para o outro com quatro pontos alto. Então, assim eu fiz por toda a extensão do pano. Aqui no finalzinho, depois dos treze pontos altos, ficamos com nove quadrados vazio. Para a próxima carreira aqui. Já subi aqui, a gente ficou quatro pontos altos aí, eu subi três correntes, virei aqui o pano. Já fiz o cantinho, e também repeti novamente os nove quadradinhos vazio. Três, seis, nove. Depois que eu fiz aqui os nove quadradinhos, nós vamos repetir todos os pontos de base aqui, ok? Vamos fazer os treze pontos alto novamente. Então, aqui eu já vou fazer o segundo, o terceiro, fiz aqui os treze pontos alto, faço aqui duas correntes, repito aqui o meu quadradinho de base, e aqui nós vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui eu já tenho três. Aqui eu fiquei com dez pontos alto, fiz duas correntes, e aqui ó, no último ponto de base, eu fecho um quadrado vazio. E aqui eu preencho um total de quatro pontos alto, duas correntes. Aqui eu repito esses dois quadrados aqui de base e os quatro pontos alto aqui da divisão do nosso motivo. E a partir daqui, pessoal, já é repetição. Vou estender aqui, vocês vão fazer igual aqui, ó. Vão repetir os quadradinhos 3 6 9, vão fazer essa sequência aqui, ó, em cima do deste outro motivo, e aqui, ó, vão repetir essa sequência aqui. Então aqui fizemos a oitava carreira, observe que estamos do lado avesso do pano, então estamos indo do final pro início do pano. Então aqui é só seguir a explicação do bloco anterior que eu fiz para vocês. Aqui eu estou com três motivos de rosa. Aqui no finalzinho, depois dos quatro pontos alto fiquei com dois quadrados vazios e quatro pontos altos. Para a carreira de número nove, eu fiz três correntes, virei o pano e já fiz aqui o meu cantinho repetindo também mais dois quadradinhos, ó. Então, aqui o cantinho de borda, dois quadrados vazio, cada um separado por duas correntes, e também repetir mais quatro pontos alto. Este quadradinho à frente, eu coloco dois pontos alto e um aqui na base. Então, ficamos aí com sete pontos alto. Agora, a gente veio pro lado direito do pano. Eu preciso de três quadrados vazio, duas correntes, terceiro ponto de base, eu faço um ponto alto aqui ó, no um terceiro ponto de base, um ponto alto, um terceiro ponto de base, um ponto alto. Então, ó, três quadrados. Agora eu preciso de fazer ponto alto sobre ponto alto. Eu vou ficar com 13 pontos alto aqui no total. Então eu já tenho um aqui, faço dois aqui dentro e mais um aqui. E assim até ficarmos com 13 pontos. Fiz aqui os 13 pontos alto, Vou fechar aqui, ó, um quadrado. Vazio com duas correntes. Repito aqui mais duas correntinhas, um ponto alto, duas correntes e ponto alto. Então, aqui nós estamos fazendo a flor, né, a rosa maior, e agora nós vamos começar a fazer um botão que vai ficar aqui do ladinho. Então, ó, nós vamos colocar quatro pontos alto, um quadrado vazio e vamos colocar aqui dez pontos altos no total, sempre dois pontos altos dentro do quadrado e um na base. Então, aqui pessoal, depois que nós fizemos os três quadrados vazio, quatro pontos alto, um quadrado vazio, ficamos aqui com dez pontos alto. Então, aqui vai começar um botãozinho da rosa. Aqui dois quadrados vazios e aqui a divisão do trabalho com quatro pontos altos. A partir daqui, já começa esta repetição, vocês vão fazer toda essa distribuição dos pontos em cima deste motivo, e assim vocês vão seguir fazendo, igual eu estou demonstrando aqui nos demais desenhos do trabalho. Então, assim ficou a carreira de número nove, conforme eu expliquei no bloco anterior. Só observar aqui a colocação dos pontos, aqui é uma divisão do motivo para o outro. Assim vocês vão fazendo conforme orientado. Aqui no finalzinho depois dos 10 pontos alto, fiz dois quadrados vazio e quatro pontos alto. Para a carreira de número 10, eu já subi três correntes, virei o pano. Já fiz três pontos altos, fiz um quadrado vazio separado por duas correntes e já fiz pessoal, ó, um, dois, três, quatro pontos altos. Então eu posso chamar aqui de um quadrado cheio. Assim ficou o cantinho da carreira número 10. Agora a gente está do lado avesso, voltando do final para o início. Então vamos continuar aqui fazendo duas correntes. E no terceiro aqui ponto de base eu coloco um ponto alto, duas correntes, terceiro ponto de base, eu faço outro ponto alto. Então assim ficamos. Agora vamos completar aqui com pontos alto. Ficamos com quatro aqui. Aqui dentro colocamos dois pontos alto. Ficamos com sete, oito, nove, e o décimo ponto alto aqui. Então, ficamos assim com dez pontos alto e vamos trabalhar aqui mais este quadradinho aqui. Então, vamos ter aí treze pontos altos. Vamos fazer quatro quadrados vazio agora, duas correntes, ponto alto, duas correntes, ponto alto, aqui sempre o terceiro ponto de base. E o terceiro ponto de base, duas correntinhas de separação. Então, por enquanto, estamos assim. Agora, pessoal, aqui nós vamos fazer um total de 22 pontos altos. Então, aqui eu já tenho o meu primeiro ponto alto, e assim eu vou colocando ponto alto sobre ponto alto, e nos quadradinhos de base, você coloca dois pontos altos dentro, tá? E um na base. Então, aqui eu já tenho cinco. Então aqui, pessoal, ficamos com 22 pontos alto, ó, dentro dos quadradinhos, cada um dele eu coloquei dois pontos altos e um aqui na base. 22 pontos alto no total. Aqui eu fiz dois quadrados vazios separados por duas correntes, a divisão aqui de quatro pontos alto, um quadrado vazio, aqui já começa a repetir, tá, o motivo, ó, um quadrado vazio, quatro pontos alto, dois quadrados vazios. Aqui você vai colocar um total de 3, 6, 9, 12, 13 pontos alto, os quatro quadrados vazios e os 22 pontos alto em cima aqui desta outra base aqui do desenho do nosso barradinho de hoje. Aqui pessoal, então a carreira de número 10. Conforme eu expliquei no bloco anterior, a colocação dos pontos, só dá uma paradinha no vídeo, observar que eu tenho um total de 13 pontos alto. 3, 6, 9, 12, 13 e aqui 22 pontos altos tá só seguir a explicação do bloco anterior aqui é a divisão do motivo, e aqui já é a outra a, a, o outro botão, né? Da flor, e aqui é a rosa aberta, que a gente já daqui a pouco vai terminar ela, então, assim eu fui fazendo e aqui no finalzinho. Terminei com os 22 pontos altos, dois quadrados vazios quatro pontos altos. Para a carreira de número 11, já subi três correntes, virei o trabalho e já fiz aí um adiantamento da carreira, mas vou explicar para vocês. Aqui eu fiquei com um total de quatro pontos altos, um, dois quadradinhos vazio, O terceiro quadradinho, pessoal, vazio, eu fiz duas correntes e contei um, dois no terceiro ponto de base, eu coloquei aqui. Um ponto alto a partir desse ponto até o último aqui eu fiquei com 19 pontos alto ó, trabalhei ponto alto sobre ponto alto fiquei com 19 aqui um quadrado vazio quatro pontos alto dois quadrados vazio cada um separado por duas correntes agora aqui nós estamos do lado direito do pano aqui a gente tem que trabalhar aquele botão de rosa nós vamos repetir todos os pontos aqui da carreira anterior, que eu já tenho quatro, fiz aqui os treze pontos alto, vou repetir todos esses pontos de base, ó, duas correntes ponto alto, duas correntes ponto alto. Aí, eu repito o restante aqui dos pontos para fazer um quadradinho cheio e aqui, duas correntes, já chegamos aqui na divisão de um motivo. Para o outro com os quatro pontos alto aqui para separar e a partir daqui, pessoal, nós vamos começar ó de novo, igual aqui o início, ó, com três quadrados vazio, ó, duas correntes ponto alto, duas correntes, ponto alto e aqui, duas correntes no terceiro ponto de base, eu já começo a fazer o meu primeiro ponto alto, né? Para a gente ter um total de 19. Pontos alto, igual deste lado, e no restante, aqui ó, do botãozinho da rosa, vocês vão distribuir aqui os pontos: carreira de número 11, ficou pronto. Conforme a explicação do bloco anterior, você vai seguindo a colocação dos pontos, aqui esse segundo motivo, aqui o terceiro motivo no finalzinho, aqui ó, eu terminei com dois quadrados vazio. Sempre duas correntes de separação, quatro pontos alto, um quadrado vazio, quatro pontos altos. Para a carreira de número 12, eu já subi três correntes, virei o pano, fiz mais três pontos alto, adiantei um quadradinho separado por duas correntes e também adiantei aí um total de quatro pontos alto. Ó. Então ficou assim o cantinho a partir daqui agora nós vamos preencher estes dois quadrados aqui de base colocando dois pontos alto aqui dentro e um na base dois pontos alto aqui dentro do quadrado e um aqui na base então aqui a gente ficou com três seis nove dez pontos alto vou fazer aqui duas correntes Terceiro ponto de base, eu coloco um ponto alto. Agora, pessoal, nós vamos colocar ponto alto aqui sobre ponto alto. Aqui eu já tenho um ponto, aqui é meu segundo. Aqui eu fiquei com dez pontos alto. Fiz aqui dois quadradinhos, cada um separado por duas correntes, quadradinho vazio. E aqui eu repeti todos os pontos de base, que me deram um total de quatro. Agora eu preencho mais aqui, dois pontos dentro do quadradinho e um na base. Eu fiquei com sete pontos alto, duas correntes. Terceiro ponto de base, faço um quadrado vazio e aqui nós vamos preencher alguns pontinhos alto. Aqui eu já tenho dois, três, fiquei aqui com treze pontos alto. Treze pontos alto, faço duas correntes e aqui eu fecho um ponto alto para ficar um quadrado vazio. Agora, pessoal, aqui já é uma repetição. Vocês vão colocar aqui mais três quadradinhos vazio, vão preencher aqui um ponto alto para cada ponto de base, e aqui, ó, já vai ser repetição. Vocês vão fazer um quadrado vazio vão colocar aqui ó ponto alto sobre ponto alto e vão preencher aqui ó o resto do quadradinho aqui de base, tá? Então é só seguir essa sequência aqui. Aqui nós ficamos com 3, 6, 9, 10 pontos alto deste lado aqui também, 3, 6, 9, 10 pontos alto. E aqui, se eu não me engano, foi 13. Vamos contar? 3, 6, 9, 12, 13 pontos alto, tá? Então o que nós acabamos de fazer aqui na carreira de número 12, né? Neste primeiro motivo, vocês vão fazer nos demais. Então, assim ficou a minha carreira de número 12, a distribuição dos pontos. Se ficou alguma dúvida, é só voltar um pouquinho o vídeo, que lá eu expliquei bem em detalhes a distribuição dos pontos. Aqui é a divisão e aqui já é o um outro motivo. Aqui, depois que eu fiz os treze pontos alto três seis nove doze treze pontos alto fiz quatro quadrados vazio, cada um separado por duas correntes e quatro pontos alto para a carreira de número 13, eu fiz três correntes virei o trabalho já fiz mais três pontos alto também adiantei quatro quadrados vazio, tá então ficou assim o cantinho. Agora nós vamos fazer mais alguns quadradinhos. Então, a partir daqui, façam duas correntes. Contem no terceiro ponto de base: um ponto alto, duas correntes. Terceiro ponto de base: um ponto alto, duas correntes. Terceiro ponto de base: um ponto alto, e aqui mais um ponto alto. Duas correntes: aqui eu faço mais um quadradinho vazio, duas correntes, terceiro ponto de base, mais um quadradinho vazio, então, nós ficamos no total aqui, ó, com três, seis, nove, dez quadrados vazio. Vamos preencher agora aqui um total de sete pontos alto. Já tenho um, fiquei aqui com sete pontos alto, faço Duas correntes e vamos fechar aqui um quadrado vazio, um ponto alto aqui, vamos fazer agora ponto alto sobre ponto alto: que eu já tenho dois, três, fiquei aqui com treze pontos alto. A gente também preenche esse quadradinho de base, então deu total de 13 pontos aqui, duas correntes, vamos fazer aqui ó, no terceiro ponto de base, um quadrado. Vazio, vamos fazer mais três pontos alto, duas correntes e fazer um ponto alto aqui, duas correntes, um ponto alto, para fechar um quadrado vazio aqui. A divisão, a gente preenche esses pontos de base, duas correntes. Agora, a partir daqui, pessoal, já é uma repetição. Eu vou dar uma explicadinha aqui para vocês. Então, ó, aqui é como se fosse aqui. Então, nós temos que fazer todos esses quadradinhos que são 10 aqui em cima deste motivo. Depois que eu fiz os 10 quadradinhos, né? Aqui aí, eu vou dar a sequência aqui ó, no fechamento do botão da rosa, porque é praticamente a rosa que nós já terminamos. Agora a gente tem que terminar aqui, ó, desse lado de cá, o botãozinho da rosa. Então aí vocês vão fazendo conforme eu acabei de demonstrar aqui, ó, a colocação do, dos pontos. É só você olhar aqui esse primeiro desenho e você vai repetir no segundo. Então a carreira de número 13, vocês podem observar que ficou aqui pelo lado direito. Então nós viemos do início para o final. Fazendo aqui a distribuição dos pontos conforme eu expliquei no bloco anterior, então, do jeito que nós fizemos nesse primeiro motivo, também nos demais, nós repetimos a colocação dos pontos aqui no finalzinho. Terminamos com um quadrado vazio, quatro pontos alto, dois quadrados vazio e quatro pontos alto. Para a décima quarta carreira, já fiz três correntes, virei o pano, fiz três pontos alto. Fiz aqui, pessoal, um quadrado vazio separado por duas correntes e também coloquei aqui, ó, dentro desse quadradinho mais dois pontos alto e um aqui na base. Então ficamos aí com quatro pontos alto, que é o quadradinho cheio. A partir daqui nós vamos continuar, agora estamos do lado avesso, indo do final pro início. Então nós vamos fazer pontos alto agora. Então, aqui a gente continua a trabalhar os pontos alto dentro do quadradinho aqui, ó, eu coloco dois pontos alto e um aqui na base. E assim a gente vai fazendo mais alguns pontos alto. Fiquei aqui com 16 pontos alto. Agora, eu vou fazer duas correntes, vou contar aqui, ó, o terceiro ponto de base, vou fazer um quadrado vazio, duas correntes. Aqui a gente fecha mais um quadrado vazio, ó. Então, Ficamos assim, com o nosso botãozinho, a gente já tá quase fechando ele. Vamos trabalhar agora mais um quadradinho vazio, duas correntes e aqui um ponto alto. Vamos fazer mais três pontos alto aqui, como se fosse um quadrado cheio, assim, vamos fazer duas correntes aqui, ó. Fecha um ponto alto, duas correntes, e aqui fecha um ponto alto, então, estamos assim por enquanto. Agora, nós vamos fazer aí uma sequência de pontos alto, vamos fazer cinco quadradinhos aqui de ponto alto. Vamos preencher esse, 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 e mais dois aqui, então, vamos lá, aqui eu já tenho um ponto, dois, três, quatro. Então, aqui, pessoal, eu fiquei com 16 pontos alto. Depois que eu terminei de colocar aqui os pontos, né? Dentro do quadradinho, na base, eu fiz um, dois, três, quatro quadradinhos vazio. Aqui é minha divisão, eu fiz os quatro pontos alto. Agora, aqui, ó, já vai começar esta repetição, ó, um quadradinho vazio. Aqui, ó, eu já preenchi quatro pontos altos. Agora, eu tenho que colocar o restante dos pontos. E depois fazer essa sequência aqui na frente aqui do próximo motivo. Então aqui a é carreira de número 14 ficamos com quatro pontos alto, quadrado vazio, 16 pontos alto, três quadrados vazio, quatro pontos alto, dois quadrados vazio, 16 pontos alto, quatro quadrados vazio e aqui a é divisão do motivo com quatro pontos alto. A partir daqui já é repetição aqui, ó. Deste início do trabalho aí, vai colocando os 16 pontos altos, e assim eu fui fazendo até o finalzinho aqui do nosso trabalho, que eu terminei aqui depois dos 16 pontos altos com quatro quadrados vazios e quatro pontos altos, próxima carreira, três correntes, vira o trabalho, faz ali os três pontos altos, repetir quatro quadradinhos vazio, tá, pessoal? Então, aqui. Nós vamos continuar o trabalho, estamos na carreira de número 15. E aqui nós vamos precisar de mais dois quadradinhos. Então a gente faz duas correntes, conta terceiro ponto de base e faz aqui um ponto alto também aqui, ó, duas correntes, conta aqui o ponto de base que é o terceiro e fecha o quadradinho. Então ficamos assim com seis quadrados no total. Agora nós vamos fazer Todos aqui, ó, esses pontos de base e preencher mais este quadradinho até aqui, ó. Então, aqui eu já tenho um ponto: aqui é o segundo, fiquei com treze pontos altos. Vou fazer aqui duas correntes: fecho aqui um ponto alto, completo o restante dos pontos que ficam quatro aqui no total, vamos fazer. Um quadrado vazio aqui para duas correntinhas, né? Fechar um quadradinho vazio. Assim. Vamos fazer aqui, ó, mais um, dois. Então, aqui a gente fica com quatro pontos alto, contando com esse primeiro, assim. Dois quadrados vazio. Sempre duas correntes de separação. Aqui eu conto o terceiro ponto de base. E agora, nós vamos fazer aqui pontos altos, um total de 10. Então, aqui eu já tenho dois. Fiz os 10 pontos altos, faço duas correntes, aqui um quadrado vazio, duas correntes, aqui um quadrado vazio, aqui eu já cheguei na divisão de um desenho para o outro, e aí, a gente começa a repetir o início lá do nosso desenho. Eu vou abrir aqui para vocês visualizarem. Deixa eu só fazer mais aqui a correntinha e ponto alto. Então aqui pessoal já vai ser uma repetição, tá? Vocês vão fazer aqui igual o início, seis quadradinhos vazio aqui. Depois vão colocar os pontos de base aqui. São três, seis, nove, doze. Aqui são treze e aqui são dez, tá? E vocês vão repetir fazendo aqui nos outros motivos. Eu com a carreira de número quinze. Alguma dúvida? Só voltar um pouquinho o vídeo que lá eu já expliquei esta carreira bem detalhadamente. Assim eu fui fazendo os três desenhos aqui no final, eu terminei com 10 pontos altos, dois quadrados vazios e quatro pontos altos. Próxima carreira, que será de número 16, agora a gente vai virar o pano aqui pro lado avesso. E vai fazer o cantinho de borda com um total de quatro pontos altos. Eu já repeti dois quadradinhos vazio. Nós vamos precisar fazer agora mais quadradinhos aqui. Então a gente vai fazer duas correntes. Terceiro ponto de base, põe aqui um ponto alto. Duas correntes. Terceiro ponto de base, um ponto alto. Duas correntes aqui no último ponto de base um ponto alto e aqui mais um ponto alto. Então esse cantinho a gente ficou com seis quadradinhos. Agora eu preciso ficar com sete pontos alto aqui. Eu já tenho três e o sétimo ponto alto aqui. Aqui a gente faz duas correntes. Quando chega aqui a gente também repete os pontos de base. Duas correntes, fecha aqui ó, um ponto alto para fazer um quadrado vazio assim. E agora nós vamos fazer dez pontos altos. Aqui eu já tenho um, dois, fiz dez pontos altos, duas correntes e aqui eu fecho um ponto alto para formar o quadradinho vazio. Agora aqui, pessoal, nós vamos fazer tudo de quadradinho, sempre duas correntes, ponto alto. Depois que eu fiz os dez pontos alto eu fiz aqui um total de três, seis, sete quadradinhos vazio, quatro pontos altos e aqui já é repetição aqui do início do nosso trabalho. Seis quadradinhos, depois vocês vão fazer esta sequência aqui em cima que deste outro desenho. Ficamos assim então com a carreira de número 16. Se ficou alguma dúvida, só voltar um pouquinho aí na explicação do vídeo. Aqui é o primeiro motivo, que é a divisão, e assim eu fui fazendo. Todos os motivos aqui, o finalzinho, eu terminei aqui depois dos três, seis, nove, dez pontos alto. Fiquei com sete quadrados vazio, quatro pontos alto para a próxima carreira, que já vai ser a de número 17. Já fiz as três correntes, virei o pano e já fiz os três pontos alto e adiantei dois quadrados vazio agora a gente vai fazer pontos alto. E vão ser um total de 13. Então, eu tenho um ponto aqui. Então, sempre dentro dos quadradinhos, são dois pontos alto e um aqui na base. Então, eu já fiquei com quatro. Então, eu usei aí quatro quadrados de base para ficar com treze pontos. Vou fazer agora quatro quadradinhos, duas correntes ponto alto. Duas correntes, conta sempre o terceiro ponto de base, um ponto alto. E assim, aqui nós vamos ficar com quatro quadrados vazio. Vamos colocar aqui mais três pontos alto, duas correntes, aqui um ponto alto. Vamos fazer mais um quadradinho aqui e preencher a frente aqui mais três pontos alto. Então, por enquanto, ó, estamos assim na carreira de número 17. Agora, pessoal, aqui nós vamos fazer tudo de quadradinho até ali na divisão do de um motivo para o outro. Então aqui, pessoal, ficamos com sete quadrados vazios aqui, é a divisão do motivo com quatro pontos altos. Aqui já é repetição aqui, ó, do início do trabalho. Ficamos com 13 pontos alto aqui depois dos dois quadradinhos. Agora é só seguir essa sequência nos demais motivos. Carreira de número 17 pronta. Conforme eu expliquei no bloco anterior, a distribuição dos pontos. Aqui ficamos com 3, 6, 9, 12, 13 pontos alto. E assim, é só voltar um pouquinho o vídeo para poder ver direitinho a explicação da carreira de número 17. Assim, eu fiz os meus três motivos aqui no finalzinho. Depois dos quatro pontos altos, eu terminei aqui com sete pontos quadradinhos, né? Sete quadrados, quatro pontos altos. Para a carreira de número 18, eu já fiz aqui, adiantei um pouquinho, três correntes, fiz mais três pontos altos. Aí pessoal, eu vou explicar aqui para vocês. Aí nós fizemos aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito quadradinhos, tá? Em cima desses pontos de base eu fiz duas correntes. No terceiro ponto de base eu fiz um ponto alto. Oito quadrados. Aqui eu coloquei mais um ponto, dois, com esse aqui quatro no total. Aqui duas correntes, um quadrado vazio, aqui os quatro pontos alto e aqui eu fiz dois quadradinhos vazios, cada um separado por duas correntinhas. Então, a partir daqui, nós vamos continuar preenchendo aqui, ó, esses dois quadradinhos de base, colocando dois pontos altos dentro do quadrado e um ponto aqui na base. Dois pontos altos aqui dentro do quadrado e um na base. Então, por enquanto, aqui ficamos com sete pontos alto. Agora, nós vamos preencher todos esses pontos de base, inclusive este quadradinho aqui, tá? A gente vai colocar dois pontos altos dentro dele e um na base. Eu vou fazer o meu, e daqui a pouco eu passo a quantia para vocês. Pessoal, aqui na carreira de número 18, então, só a gente é, voltando aqui um pouquinho, começamos aqui com quatro pontos altos, oito quadrados vazio, quatro pontos altos, um quadrado vazio e quatro pontos altos dois quadrados vazio. Aqui ó, naquela distribuição de pontos eu fiquei com 22 pontos alto. Quadrado vazio aqui a divisão do nosso motivo com quatro pontos alto. A partir daqui já é repetição. Ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito quadradinhos igual aqui no início. E aí é só fazer essa sequência aqui deste motivo neste outro desenho aqui do nosso trabalho, tá? Então aqui eu já terminei a carreira e aqui depois os 22 pontos alto eu fiz um quadrado vazio, quatro pontos alto. Para a carreira de número 19, eu já fiz três correntes, virei o pano, já fiz três pontos alto e adiantei um quadradinho separado por duas correntes. Aqui nós vamos precisar de mais dois quadradinhos. Então, a gente coloca aqui duas correntinhas e conta o terceiro ponto de base e faz um ponto alto, e aqui também, o terceiro ponto de base um ponto alto. Agora nós vamos colocar dez pontos altos. Que eu já conto como um, dois, dez pontos altos, duas correntes. Terceiro ponto de base eu faço um quadrado aqui vazio e mais outro aqui, ó. Ficamos com dois. Agora o próximo quadradinho eu preencho com mais três pontos altos, duas correntes. Aqui eu vou ter que fazer um total de sete pontos alto, então, aqui eu já tenho dois duas correntes, aqui eu faço um quadrado vazio e coloco, pessoal, a partir desse ponto aqui, um total de dez pontos altos. Então, aqui eu já tenho três, quatro. Fiquei aqui com dez pontos alto duas correntes, terceiro ponto de base, eu faço um ponto alto, duas correntes, terceiro ponto de base, eu faço um ponto alto. Aqui eu coloco mais três pontos alto duas correntes, e aqui, pessoal, eu tenho que colocar um total de sete pontos alto Então, eu já tenho dois aqui, então, aqui eu tenho quatro pontos. Cinco, seis, e o sétimo ponto alto, ó. Então, a gente ficou assim faço aqui duas correntes, terceiro ponto de base, um quadrado vazio. Ó. Então, a carreira de número 19 está assim por enquanto. Eu preciso agora total de dez pontos altos. Aqui eu já tenho um, vamos preencher três quadradinhos. Então, dentro do quadrado dois pontos alto e um na base. Então pessoal aqui nós ficamos com um total de dez pontos alto, cinco quadrados vazio aqui e quatro pontos alto, que é na divisão. A partir daqui ó, a gente já tá começando a repetir o cantinho aqui ó, que são três correntinhas aqui os dez pontos altos. Depois vamos fazer esta sequência aqui ó até chegar na outra divisão aqui do próximo desenho. Então é só fazer assim, ó, do jeito que eu distribuí os pontos, aqui tem 10 pontos no total e aqui também tem 10, tá bom? Assim ficou a carreira de número 19. Só voltar um pouquinho na explicação do bloco anterior para ver a colocação dos pontos, aqui é o segundo motivo. Aqui estamos do lado direito do pano, tá, pessoal? Que a gente trabalha direito e avesso. Aqui no finalzinho, ó, depois dos dez pontos alto, fiquei com cinco quadradinhos vazio e quatro pontos altos. Para a carreira de número 20, já subi três correntes, virei o trabalho, já fiz três pontos alto e adiantei três quadrados vazio. Agora nós vamos fazer pontos alto. Nos próximos quadradinhos aqui. Aqui eu já tenho um ponto que a gente conta: dois, seis e sete pontos alto aqui. Em cima desses pontos de base, nós vamos ter que colocar pontos mais em cima de um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, eu vou fazer aqui, depois a gente conta direitinho quanto que deu no total. Fiquei com 13 pontos alto. Faço duas correntes e no último ponto de base que eu coloco um ponto alto, duas correntes mais um ponto alto aqui, duas correntes. Terceiro ponto de base eu faço mais um ponto alto e aqui eu completo o restante dos pontos para ficarmos com um total de quatro pontos alto. Nós estamos indo aqui do final pro início do trabalho. Então, pessoal, agora aqui nós vamos fazer tudo de quadradinho vazio, sempre duas correntes e ponto alto. Quando eu chego aqui na base desses pontos, são duas correntes e o terceiro ponto de base, ó, conta um, dois, três e já faz um ponto alto. E assim a gente vai fazendo os quadradinhos vazio. Ali a gente já tá chegando na divisão de um motivo para o outro. Continuem aqui fazendo os quatro pontos alto. E depois daqui já é repetição. Vou estender aqui na mesa para a gente dar mais uma observada. Então, ó, aqui nós vamos fazer, né? Os três quadradinhos vazio aqui. Um, dois, três, e vamos preencher aqui, ó, dois quadrados de base, igual aqui, nós vamos fazer aqui, ó, depois os três quadradinhos vazio, e vai fazendo essa sequência até chegar aqui na outra divisão do motivo, tá bom? Então, aqui nós vamos ficar com três, seis, nove, doze, treze pontos altos. Nós vamos ter que fazer aqui, ó. Assim ficou a carreira de número 20, quatro pontos alto, três quadrados vazio, treze pontos alto. três quadrados vazio, quatro pontos alto. Aqui eu tenho dez quadradinhos vazio. aqui, quatro pontos alto que é a divisão do nosso motivo do outro. E aqui já é repetição aqui do início do trabalho, aqui ó, estamos do lado avesso do pano, estamos indo do final para o começo do trabalho. Então, assim ficou a carreira de número 20 aqui no finalzinho, depois dos 10 pontos é, quadradinhos, né? 2, 4, 6, 8, 10. Eu fiz aqui quatro pontos alto. Então, pessoal, aqui nós terminamos a carreira de número 20 aqui pelo lado avesso do pano, né? Começamos do final para o começo aqui do pano e terminamos aqui com os quatro pontos alto. Agora, pessoal, a partir da carreira 21, nós vamos trabalhar carreiras separadas. Aqui eu já fiz dois motivos. Vai ficar assim. Aqui eu estou mostrando o lado avesso, tá? Para vocês. Então, ó, ficou assim. Aí, tudo que a gente fizer neste motivo aqui, vocês vão fazer nos demais. Então, pra a gente continuar, vamos aqui, ó, fazer uma corrente antes de virar o pano. Uma correntinha aí, vira o pano. No que virou pano, a gente vai caminhar com quatro pontos baixíssimo. Então, a gente introduz a agulha aqui, ó, no primeiro ponto, puxa a linha e passa aqui, ó, na argolinha. Passei um, dois, três, quatro. Então, a gente tá diminuindo aqui, né, alguns pontos para poder fazer um quadradinho cheio aqui, ó, no próximo quadrado de base. Então, eu coloquei dois pontos altos dentro do quadradinho e um na base, assim. Então, é, todas as carreiras, né, nos cantos, nós vamos fazer tudo ponto baixíssimo, depois levantar três correntinhas e fazer um total de quatro pontos altos, igual aqui assim, ó. Até chegar, ficar com um. Grupinho só de quatro pontos altos. Então aqui, ó, eu fiz quatro pontos alto. Vou fazer oito quadradinhos vazios. Então duas correntes e ponto alto. Duas correntes e ponto alto. Fiz aqui os meus oito quadradinhos vazios, lembrando que a gente estava do lado avesso, viramos, né, o trabalho e agora estamos aqui, ó, do lado direito do tecido, tá? Então a gente vai trabalhar a cada motivo direito e avesso, direito e avesso. Então, se esse começou pelo direito, depois os demais eu vou explicar, mas eles também começam pelo lado direito e finalização pelo lado direito. Agora aqui vamos fazer mais três pontos alto fiz aqui os meus três pontos alto, né? Para totalizar quatro aqui, vou fazer cinco quadradinhos vazio. Agora, ó, que é o primeiro. Até aqui eu fiquei com quatro quadrados, faço duas correntes, e sempre no terceiro ponto de base eu ponho um ponto alto. Agora, aqui eu preciso de dez pontos alto. Que eu já tenho três, dez pontos feitos, duas correntes. Um ponto alto, duas correntes aqui, um ponto alto. E no último quadradinho, nós vamos colocar dois pontos altos dentro do quadrado e um aqui na base. Então, daqui a gente vai voltar agora com o trabalho. Então, vocês vão fazer uma corrente, vira o pano, e vamos caminhar com os pontos baixíssimo, igual eu expliquei, né? Eu vou fazer este aqui com vocês. Aí, os demais, toda a vira, vocês têm que fazer este processo até chegar no último ponto aqui, que é o quarto, ó, igual eu tô fazendo. E depois que fez o ponto baixíssimo, levanta aqui três correntes e já faz aqui mais três pontos altos, que é o nosso cantinho de borda aqui do trabalho. Defeito assim, eu vou colocar agora nove quadrados vazio, tá? Então... Aqui ó, duas correntes ponto alto e sempre em cima. Aqui ó, quando tiver base no terceiro ponto, levanta aqui um ponto alto. Duas correntes, ó, um terceiro ponto, e aqui é o último. Ó, então eu preciso de nove quadradinhos. Já tenho quatro, fiquei com nove quadrados vazio. Completo aqui o restante dos pontos, fiquei com um total de quatro pontos alto. Agora que eu faço sete quadrados, duas correntes e ponto alto, duas correntes, ponto alto. Então, eu ficar com sete quadrados e o último quadradinho coloca quatro pontos alto. Então, aqui eu fiquei com quatro pontos alto e sete quadrados vazio e quatro pontos alto no final. Aqui eu já fiz uma corrente, virei o trabalho, já fiz os quatro pontos baixíssimo. E já fiz três correntes e mais três pontos altos. Aqui a gente já vai para a carreira de número 23. Vamos agora fazer cinco quadrados vazio, duas correntes e ponto alto. Fiz cinco quadrados, agora eu vou fazer quatro pontos altos. Aqui eu já tenho dois, três e o último aqui, quatro. Vou fazer agora, pessoal, nove quadrados vazio, duas correntes ponto alto, duas correntes ponto alto, até ficarmos aqui com nove quadradinhos. E aí, o último quadrado de base, façam quatro pontos alto. Fiz aqui nove quadradinhos vazio, quatro pontos alto. Na carreira de número 23, aqui, ó, eu fiz uma corrente, virei o trabalho. E já fiz os pontos baixíssimos, que são quatro. Depois, eu já subi três correntes e fiz o cantinho com mais três pontos alto aí, né? Pra gente ficar com um cantinho assim. Agora, aqui é a carreira de número 24. Vamos fazer aqui, pessoal, oito quadrados vazio, ó, duas correntes, ponto alto. Aqui eu completo o restante dos pontos para ficar com quatro pontos altos. E vou fazer quatro quadradinhos vazio, duas correntes ponto alto, e o último quadrado façam os quatro pontos alto. Então, aqui na carreira 24, ficamos com quatro pontos alto: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito quadrados vazio, quatro pontos altos, quatro quadrados vazios e quatro pontos alto. Aqui eu já fiz uma corrente, virei o trabalho. Caminhei com os quatro pontos baixíssimos, já fiz também mais três pontos alto Aqui eu já fiz um, dois, três quadradinhos vazios separados, cada um por duas correntinhas. Aqui eu já estou na carreira de número 25. Agora, nós vamos fazer aqui os pontos de base aqui. E sete quadrados vazio, então sempre duas correntes. Ponto alto, vamos fazer aqui sete quadrados vazio. Carreira aqui de número 25, pronta. Fiquei aqui depois dos quatro pontos alto com sete quadradinhos vazio. Quatro pontos alto. Aqui eu já fiz uma corrente, virei o trabalho, já fiz os quatro pontos baixíssimo e já subi aí os três pontos alto. Agora, depois que nós fizemos este processo na carreira número 26, vamos fazer aqui nove quadrados vazio. Então, duas correntes, ponto alto. Quando chegar aqui, ó, por cima dos pontos de base, só fazer duas correntes e continuar fazendo os quadradinhos. O último quadrado lá do nosso Barrado, a gente vai fazer os quatro pontos altos, Ó, já até cheguei aqui. Daí você faz mais dois pontos alto dentro do quadradinho e um na base. Aqui você já faz uma corrente, vira o trabalho e já vai fazer os pontos baixíssimos. São um total de quatro, né? Mais uma vez aqui eu vou fazer com vocês para não ter dúvida. Ó, o primeiro ponto eu introduzo a agulha e puxo aqui dentro da argolinha. Então, assim a gente vai fazendo ó, os quatro pontos baixíssimos, sobe aqui três correntes e aqui mais três pontos altos, né? Dois dentro do quadrado e um na base. Uhum. Já fizemos os quatro pontos altos. Agora, eu preciso de sete quadradinhos. Sempre duas correntes, ponto alto, e no último quadradinho de base, só colocar quatro pontos altos, total, sete quadrados vazio. Então aqui terminamos a carreira de número 27. Ficamos com sete quadrados vazios, quatro pontos altos Aqui eu já fiz uma corrente, virei o pano, já fiz os quatro pontos baixíssimo e já fiz aquele processo dos quatro pontos altos, né, no cantinho aqui. Agora aqui já é a carreira de número 28. Nós vamos fazer cinco quadradinhos vazios, duas correntes, ponto alto, último quadrado, coloquem quatro pontos alto porque a gente tá fechando aqui né a pontinha do barrado então a cada carreira vai diminuindo os cantos carreira aqui de número 28 eu já terminei depois dos quatro pontos alto, correntinha faz os quatro pontos baixíssimos e já levanta aí um total de quatro pontos alto agora vamos precisar aqui na carreira de número 29, Três quadrados vazio, então, aqui eu vou fazer com vocês que já tá chegando no finalzinho o último quadradinho aqui. Ó, coloca mais né, três pontos alto aqui, faz uma corrente. Agora, nós vamos para a carreira de número 30, aí você vira, faz aqui os pontos baixíssimo, passa uma duas, três, quatro vezes assim, ó, agulha dentro do ponto, sobe três correntes, aqui faz o mais três pontos altos. Então, os cantos, desde lá de, do começo, a gente veio fazendo desta maneira. Daí aqui eu faço um quadradinho mais três pontos altos. Aqui já é a carreira de número trinta. E é para voltar uma corrente. Aqui já é a última carreira. Faz aqui os quatro pontos baixíssimo. Passa a linha assim, né? Por dentro do ponto. Sobe três correntes. Dois pontos alto dentro do quadrado e um aqui na base. Faço uma correntinha alongo o fio e a gente já pode cortar. Cortamos aqui o fio, aí nós terminamos pelo lado direito, né? Nós começamos aqui pelo lado direito e terminamos aqui pelo lado direito. Então, pessoal, assim ficou a nossa ponta barrada, ele ficou um barrado bem grande. Mas se você analisar, é, a gente trabalha muito quadradinho vazio, então, creio que não gaste muito material, tá bom? Então, para poder fazer os outros motivos, você do lado direito aqui do pano, pela bainha, você vai começar a fazer a amarração do fio neste ponto e você vai trabalhar até este ponto aqui, ó, do lado oposto. Aí, a partir daqui, você vai fazer direita vez, direita vez, direita vez, direita até chegar aqui, ó, na pontinha. E aqui, no último motivo também, ó, vai amarrar o fio aqui. Porém, aqui vocês vão trabalhar os quatro pontos altos aqui no último quadradinho, tá? Então, daqui vocês vão voltar fazendo carreira de direito avesso até chegar aqui na pontinha e é, arrematar o fio também, né? E a gente ficar com quatro pontos alto aqui. Então, pessoal, eu vou fazer o arremate aqui dos meus fios e volto pra a gente poder dar um acabamento aqui no nosso barrado. Então, aqui eu já fiz o arremate dos meus pontos aqui pelo lado direito, eu amarrei meu fio aqui, ó. No primeiro ponto alto aqui de base. Agora, eu vou pegar aqui, ó, laço o fio e faço três correntes. E no ponto acima, aqui eu já prendo um ponto baixo, três correntes, e aqui o ponto acima eu já prendo um ponto baixo. Eu estou fazendo com três correntes. Se você achar que está ficando repuxado, é só colocar quatro correntinhas. Então assim vamos fazendo. Três correntes, aqui eu tenho quatro pontos alto, vou fazer quatro pontos baixo. Aqui eu já tenho dois, três e quatro pontos baixo. Faço três correntes. E aqui a gente começa agora a descer com o trabalho. Ó. Três correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo. Aí vai descendo aqui, ó. Agora no último ponto do lado oposto. Estamos nos aproximando aqui, ó, na divisa de um desenho para o outro. Depois das três correntes, faça um ponto baixo. Aqui na divisão, façam apenas uma correntinha e já prendam aqui, ó, no primeiro ponto. Do outro motivo. E aqui é só continuar subindo com as três correntes e ponto baixo. Pessoal, então, aqui nós já fizemos o acabamento do nosso barrado com três correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo. Aqui na pontinha, tem quatro pontos altos, faço quatro pontos baixo Aqui, três correntes, ponto baixo, vim descendo aqui na divisão do trabalho, eu fiz uma correntinha apenas. Então, eu fiz aqui, ó, a mesma coisa no segundo motivo. No terceiro motivo também a mesma coisa os quatro pontos baixo aqui, vim descendo três correntes ponto baixo e aqui no finalzinho ó depois do ponto baixo três correntes no último ponto aqui ó eu faço um ponto baixíssimo passo assim ó, o fio dentro da argolinha uma corrente alongo o fio e aqui a gente pode cortar para fazer o arremate certo e ele ficou assim: ó, o nosso barradinho de hoje. Depois aqui é só passar o fio entre os pontos, e é isso que eu queria trazer para vocês hoje de aulinha e de barradinho em crochê. Pessoal, se você gostou, deixa aquele like, aquele joinha, compartilhe os vídeos. Na hora da sua inscrição, ativa o sininho para ficar recebendo notificação de vídeo quando eu postar aí no YouTube. E lá nas redes sociais, Instagram, Eliane Prado03, você fica sabendo das novidades que eu vou trazer aqui para o canal. Pessoal, um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima videoaula. Tchau!